nome é Beatriz Vancebruck Dória. Eu sou uma das herdeiras aqui da fazenda da Toca. Meu nome é Diogo Vancebruck Dória. Tenho 36 anos, sou aqui da ilha. E assim como minha mãe, né, procuro estar sempre presente aqui na Toca, dando seguimento ao legado de meu avô Joseph, que foi a figura central que começou essa história aqui na Ilha Bela. E é isso. Meu pai veio para a ilha. Ele trabalhava numa usina de açúcar no interior de São Paulo. Ele veio para a Ilha Bela a mando do chefe para comprar uma fazenda para o chefe. E meu pai esteve na Toca e se apaixonou pela Toca, né? E no fim o chefe dele comprou a fazenda Cocaia e meu pai em 1959 comprou a fazenda da Toca, né? Com uma parte da herança que coube a minha mãe com o falecimento dos pais. E em 1967, a gente mudou todo mundo para cá, né? Dando continuidade, né, à fabricação da cachaça, né? Na Ilha Bela existiam 32 engenhos, né? A economia em si girava em torno da cachaça, né? A cachaça produzida era toda levada de Canoa para Santos, né? Para exportação, né? A gente começou a nossa parte aqui em 1959. O engenho aqui, que a gente tem um registro, data de 1930, né? Mas a gente acredita que ele é bem antes disso, né? E a gente procura manter a história, né? Que a gente acha que é muito importante, né? Se você pensar de 32, só tem um funcionando, só o nosso. Então, em nome da família Vancebruck, da Fazenda da Toca, convidamos a todos os turistas interessados em conhecer um pouco mais da nossa história, da tradição da fazenda, do feitio da cachaça, dos nossos pontos de visitação também, de cachoeiras, e oferecemos toda a estrutura, né, para todas as faixas etárias. A gente tem pequenas trilhas e acessos melhorados, com monitores em todos os pontos. Todo um aparato de estacionamento, banheiro, para alimentação também. Então, tá aí o convite para quem quiser conhecer um pouco da história da nossa família e de tudo que envolve a nossa cultura aqui na cidade. Fica aí o convite a todos. Venham para Ilha Bela. Venham para o litoral norte de São Paulo.